Sou Cláudia Correia e neste vídeo trataremos do que é o padrão ofício, quais os documentos mais utilizados, suas definições, modelos e procedimentos envolvidos nas atividades a eles relacionadas. Para iniciarmos, vamos passar por algumas informações breves. Quanto à natureza de cada um, os documentos podem ser considerados documentos simples, que são os ofícios, os memorandos, os despachos e outros. E documentos compostos, que são os processos e expedientes. O expediente é a unidade documental que tramita para informar e ou acolher manifestações, podendo estar ou não acompanhado de outros documentos reunidos em torno de uma atividade, demanda ou interessado. Esses documentos devem ser ordenados e numerados. O processo, por sua vez, é a unidade documental de caráter decisório em que se reúnem, por solicitação de autoridade competente, documentos de natureza diversa e que tramitam no decurso de uma ação administrativa. Além disso, existem alguns procedimentos essenciais para o trabalho com esses documentos, como a juntada, o desentranhamento, o apensamento e o desapensamento. Juntada é o procedimento de inserção de documento avulso em documento composto que dele fará parte integrante. O desentranhamento é a retirada de um ou mais documentos avulsos de um documento composto. A pensamento é o procedimento que consiste em unir documentos em caráter temporário, quando as informações contidas em um servirem de elemento elucidativo ou subsidiário para a instrução de outro ou com vistas à uniformização de tratamento em matérias semelhantes. E o desapensamento, por outro lado, é o ato de separar um ou mais documentos apensados sempre que for solucionada a questão que justificou a sua união temporária. Todos esses documentos e procedimentos citados seguem rotinas rigorosas que você pode obter e consultar na íntegra no manual de procedimentos de protocolo para a administração pública do Estado de São Paulo. Que você encontra pelo site do Arquivo Público do Estado de São Paulo. Atualmente, na administração pública, lidamos com os seguintes tipos de documentos, que se diferenciam antes pela finalidade do que pela forma: o ofício, o memorando, o despacho e a informação. Com o objetivo de uniformizá-los, pode-se adotar uma diagramação única que siga o que chamamos de padrão ofício. No padrão ofício, os documentos devem conter as seguintes partes: tipo, sigla do órgão e número do expediente, local e data em que foi assinado por extenso, com alinhamento à direita, assunto, ou seja, o um resumo do teor do documento, destinatário, o nome e o cargo da pessoa a quem é dirigida a comunicação e, no caso do ofício, pode-se incluir também o endereço, e texto. Nos casos em que não for de mero encaminhamento de documentos, o expediente deve conter a seguinte estrutura: introdução, que se confunde com o parágrafo de abertura, na qual é apresentado o assunto que motiva a comunicação. Evite o uso das formas: tenho a honra de, tenho o prazer de, cumpre me informar que, e empregue a forma direta. desenvolvimento, no qual o assunto é detalhado. Se o texto contiver mais de uma ideia sobre o assunto, elas devem ser tratadas em parágrafos distintos, o que confere maior clareza à exposição. E conclusão: em que é reafirmada ou simplesmente reapresentada a posição recomendada sobre o assunto. Já quando se trata de mero encaminhamento de documentos, a estrutura do texto é a seguinte: introdução: se a remessa do documento foi solicitada, inicie com referência ao expediente que solicitou como no exemplo, em resposta ao ofício número 12, de 1º de fevereiro de 2014, encaminho, anexa, cópia do ofício número 34, de 3 de abril de 2014, do Departamento Geral de Administração, que trata da requisição do servidor fulano de tal. Ou ainda, inicie informando que o motivo da comunicação é encaminhar documento, indicando a seguir os dados do documento encaminhado, tipo, data, origem ou signatário e assunto de que trata. E a razão pela qual está sendo encaminhado, segundo o exemplo. Encaminho para exame e pronunciamento a anexa cópia do ofício número 34, de 18 de setembro de 2014, de solicitação de transferência de fulano de tal da Secretaria de Estado da Saúde para a Secretaria da Educação. Se o autor da comunicação desejar fazer algum comentário a respeito do documento que encaminha, poderá acrescentar parágrafos de desenvolvimento. Em caso contrário, não há parágrafos de desenvolvimento em expedientes de mero encaminhamento. Além disso, os documentos devem conter ainda fecho, assinatura do autor da comunicação e identificação do signatário. Utilizamos ainda o padrão ABNT para diagramar os documentos. Pois, como tratamos de muitos assuntos em processos, esse é o melhor formato para não ocorrer problemas de perfurar partes dos textos. Caso opte por espaço de parágrafo, inicie em 3 centímetros. Deve constar do cabeçalho, dados do órgão, como secretaria, nome do órgão, etc., e do rodapé, endereço, telefone e e-mail. Antes de iniciar o rodapé, é importante identificar quem elaborou e quem digitou o texto. Fazemos isso da seguinte forma: quem elaborou o texto, identificado por iniciais em letras maiúsculas, e quem digitou o texto, identificado por iniciais em letras minúsculas. E para facilitar a localização, os nomes dos arquivos devem ser formados da seguinte maneira: tipo do documento, mais número do documento, mais palavras-chave do conteúdo. Agora vamos falar de modo específico de cada um dos documentos apresentados. O ofício é utilizado para a comunicação escrita entre agentes públicos e de agente público para particular, e trata de assunto oficial de competência de quem o emana. Quanto à sua forma, segue o modelo do padrão ofício, com o acréscimo do vocativo, que invoca o destinatário pelos pronomes de tratamento, seguido de vírgula. O memorando é a modalidade de comunicação entre unidades administrativas de um mesmo órgão, que podem estar hierarquicamente em mesmo nível ou em níveis diferentes. Trata-se, portanto, de uma forma de comunicação eminentemente interna. Pode ter caráter meramente administrativo ou ser empregado para a exposição de projetos, ideias, diretrizes e serem adotados por determinado setor do serviço público. Sua característica principal é a agilidade. A tramitação do memorando em qualquer órgão deve pautar-se pela rapidez e pela simplicidade de procedimentos burocráticos. Para evitar desnecessário aumento do número de comunicações, os despachos ao memorando devem ser dados no próprio documento e, no caso de falta de espaço, em folha de continuação. Esse procedimento permite formar uma espécie de processo simplificado. Assegurando maior transparência à tomada de decisões e permitindo que se historie o andamento da matéria tratada no memorando. Quanto à sua forma, o memorando segue o modelo do padrão ofício, com a diferença de que seu destinatário deve ser mencionado pelo cargo que ocupa. A informação, por sua vez, é o ato por meio do qual o servidor se pronuncia acerca de assunto submetido à sua apreciação e manifestação demandado em processo ou qualquer outro documento. Quanto à sua forma, inicia-se a informação com o número do processo ou documento a que deu origem, e logo após, os dados da informação. Sigla do órgão e número, seguido pela data da expedição do documento, interessado, que pode ser uma pessoa ou órgão, e assunto. Depois temos o texto, que também segue o padrão ofício. O qual deve ser iniciado com um breve relato do assunto tratado, seguido da informação a ser repassada e um texto de encaminhamento. O despacho é a decisão ou encaminhamento de autoridade administrativa acerca de assunto submetido à sua apreciação. Quanto à sua forma, é idêntico à informação, sendo iniciado com o número do processo ou documento a que deu origem, logo após temos os dados do despacho, sigla do órgão e número. Seguido pela data da expedição do documento, interessado, que pode ser uma pessoa ou órgão, e assunto. Depois temos o texto, que também segue o padrão ofício, e que devemos iniciar com um breve relato do assunto tratado, seguido da informação a ser repassada, se houver, ou das providências tomadas, seguidas de um texto de encaminhamento. E por fim, o requerimento é um instrumento pelo qual o requerente se dirige a uma autoridade pública para solicitar o reconhecimento de um direito ou concessão de algo sob amparo da lei. Normalmente é feito de próprio punho, mas pode também ser digitado. Não possui cabeçalho ou rodapé e é um documento particular. Bom, espero que o conteúdo apresentado tenha ficado claro e que o ajude no dia a dia de trabalho. Muito obrigada!